ver. A gente não sabe se tem máquina puxando. Eu acredito que não tem, porque não vê ninguém ir lá pra cá de ônibus. E a gente acho que não consegue puxar aqueles ônibus também não. Mas vai ver o que consegue fazer, né? O que a gente faz lá. A patroa chegando ali, galera, pra fazer o resgate do nosso amigo aí. Já arrumando a cozinha dele ali. A patroa chegando. Acho que ela vai descer, vai puxar o nosso amigo aqui pra trás. Aqui pra frente não vai, ó. Muito. Aí o carreta tá desde 3:30 da manhã. O patrão chegou aí pra fazer o resgate. O Thiago mais o Rafael tá lá pra frente no KM 209. Fazer a puxada aqui da carreta, madeirinha aqui de 216. O pau pegar aqui o resiste da puxada. Ela tá bem cavalada, agora tirando a botinha para melar a galinha. Olha, vai pegarzão, um voo. Toma, aumenta a cara. Se eu quiser, vai embora. Os caminhãozinhos lá atrás. Tem uma passinha aqui. Vou do lado aqui. Olha, levantou.
foi pra frente. Agora vai botar pra puxar atrás. Botar pra puxar atrás agora. O buraco vai botar pra passar aqui. Aqui ó, pra botar a máquina aqui pra puxar pra lá, ó, pra alinhar a carreta. Altamira. Tá um barro fundo aqui, ó. Pode ver lá, ó. Tá um palmo. Tudo já. Já tá mole demais aqui, ó. O ouro e prata lá em cima. Tem um boiadeiro aqui. Tem um ônibus lá atrás. Tem um ônibus lá atrás. Tem um ouro e prata lá em cima da ladeira. Tiagão lá, Tiagão já tá vindo ali, desse jeito aí, ó.
duas Hilux ali. Tentou pra frente, não foi. Arrastou. Alinhou. Tirar o cabo ali. Rapar, puxar pra frente. E o barro aqui tá doido, viu? Olha os pés, a gente fica. Os cambitos. Buraco onde ele tava aqui, ó, a fundura é 1,5 metro quase. Graças a Deus, é só botar lá em cima, tá? Finalizar o resgate.
de lá. De novo aqui, galera. Ah, puxou ele aqui, ó. A máquina puxou ele aqui. Agora eu vou puxar ele pra botar lá em cima da ladeira. Thank you.
segurar aquele grito, não, ele vai botar pra descer. Para subir.
botar aqui de novo. Carreta. Pra ver se leva embora. Derrapou, ó. Tá na pisar já.
embora, graças a Deus. Realizado com sucesso esse resgate. Mas isso aí, galera. Estamos na pega, rodamos aí, eu acho que o quê? Uns 80 quilômetros, olha, cara. É, por aí. Trecho, estamos no trecho Placas Curopes agora. A galera tá aqui desde ontem, 6 horas da tarde. Tem, daqui dá pra ver dois ônibus lá. Vê se pega os ônibus. Um do lado do outro. E tá bem feio. A gente não sabe se tem máquina puxando. Eu acredito que não tem, porque não vê ninguém ir lá pra cá de ônibus. E a gente, eu acho que não consegue puxar aqueles ônibus também não. Mas vai ver o que consegue fazer, né? O que a gente faz lá. Pode estar perto do eixo ali. A galera vai passar a noite aí. Mais uma noite, né? Mais uma noite. Tá bem complicado aqui. Viu? Fazer mal de ação aí. Bastante carro. A gente saiu do trecho Uruará a placas. A galera tava fazendo a limpeza lá, mas agora aqui tá difícil, viu? Tá seguindo vindo uma fila de carro pequeno pra baixo, tá não? Na verdade, passar por aquela estradinha ali. Fechar aquela porta dele aí com para-choque. Aí é que tá, a gente não quer subir, a gente quer puxar. O cavalinho lá que puxou lá. O caminhão que tava atravessado aqui. Os caminhonetes descer. Tem esse pessoal aqui desse, dessa Hilux aqui, Diego. Tá travando aqui, ó. Quem é essa Hilux? Tamo junto. Vamos ver o que, que a gente faz. Só chegar ali no pé do Waze. Descobriram sozinho, vai! Oi, a gente tava na pega lá pra trás, pô. E aí, tava afinadão? Mão demais. Mão não? Eu tava vindo desde cedo, pô. Olha aí, ó. Eu tô desde 8 horas na estrada. Pra chegar aqui agora. Mas vai dar certo. Cadê o carro? Tá ali atrás. Dá de passar aí. Tiago, tirar uma foto com o rapaz aqui. Do carro mesmo. Vai escurecer. E aí? Vão? Só o filé de onde? Só o filézão? Tá vindo? Marca na